Botar o número da parcela. Ah, mas vai descascar mais ainda. Vai. Ah. Isso aqui é marcar central aí. Ah, certo. Agora vai para a árvore 101. Do lado esquerdo, de costas para o aceira. A árvore 101 faz 2 marcas. Corda de 10 metros. Ali deu numa falha. Vai passar o pé no chão, mostrar que tem uma falha. Marca a próxima árvore. Não pega não, né, pai? Oi? Outra filha lá. Testou, não pegou na próxima linha. É naquela mesma onde ele estava. Não fala lá, né? É, agora ele vai marcar a primeira árvore com 2 marcas. Árvore 101. Ok. Tem mais alguma árvore nessa linha aí? É não, né? Não, pra lá não. Ali é só... Ah, você vai fazer um lado primeiro. A árvore tem que estar toda dentro. Terceira linha. Marcou a parcela. O sentido que vai medir a altura. Mudando de lado. Quarta linha. 1, 2. Vai cá agora, né?
Pega uma falha aí, né? Pega a mão. Pega. Aí não tá aí. Não, se for pegar, não vai pra cá, né? É curto, né? Aqui vai pegar duas falhas aqui, ó. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4. É duas falhas. Uma falha, viu? É. Quatro 8.9. Outra falha, é? Vai. Beleza. E a próxima.
vou conferir com ela, Fred. Pera aí, você. Vai. 46.4. 42.8. 2.7. 3.4. 1 falha. 2.1. 1.4. Mudou. 2.7. 8.7. 5.7.